Fala galera, beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo. Não estou falando sozinho. Cara, um cara me dá seta com tudo na. O patinete do... Isso aí é bom, hein? Só no grau! Vai chamando o grau de patinete? Aí sim, hein? Caramba, o cara com a moto daquele tamanho, de piruzinho. Cara de Hornet, de capacete de piruzinho. Proteção? Cadê a proteção? Rapaziada, beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo. Será que eu fechei o bolso aqui? Fechei. Aí sim, hein? Só de rolê. Quantos minutos de vídeo? 3 minutos de vídeo. Encontramos com mais Red, a Hornet, o cara de piruzinho. Rapaziada, capacete de piruzinho não é capacete seguro. Eu já tive, mas de Hornet andar de piruzinho, aí não, né? É isso aí, rapaziada, muito obrigado a todos aí que me acompanha, que deixe seu comentário, que tá se inscrevendo no canal, muito obrigado. Obrigado a todos aí. Eu acho que hoje eu vou parar o vídeo por aqui já. Acho que não vai ter nenhuma novidade. Deu ruim. Então é isso aí,
rapaziada, tamo junto, fiquem todos com Deus. E a seta nada, né? Valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo. New Beetle. Será que a gente encontrou outra nave por aí? Então é isso aí. Valeu, rapaziada. Um abraço aí. Tamo junto. Se gostou do vídeo, deixa aquele like. Ajuda a compartilhar o canal. Beleza? E até a próxima aí, rapaziada.